rapaz, tamo aqui com o Vini. Salve, deixa eu tomar pro cara aqui pra colocar. Começar mais um vídeo. Eita porra. Da hora. Aí, rapaziada, as bikes caiu, o pau dele quebrou. O pau quebrou, mano. O pau ali quebrou. Oi, tá começando mais um vídeo aí, rapaziada. Tá ligado a aço? Eu peguei, mano. Eu vou vender ela, tá ligado? Eu coloquei as pecinhas nela, mano. Ó, a suspensão, ó, tá uma GTK Amplify, eixo de 20 com cubo Access, tá ligado? Aí o aro VMAX, a folha do aro, e o pneu é um Kenda Kinect. Aí, mano, o que eu coloquei também, ó? A manopla da Session com trava, tá ligado? Aí, mano, tá um guidãozinho da Shimano Pro Coriac, coloquei nela. A mesinha da Bomb, que quem é inscrito assim, das antigas do canal já conhece, né, mano? Tava nela antes. No dia que eu peguei ela, tipo, dias depois comprei essa mesinha, né, mano? Aí, ó, tampinha KCNC, dourada também, ó. Bagulho, da gambiarra, mas foda-se. Aí aqui, mano, o bagulhozinho também da KCNC, tá ligado? De prender o banco. É a fita, gambiarra também, tá aqui, fita aqui assim, né? Beleza. Aí, mano, o aro traseiro aqui, VMAX também, com cubo Shimano. E, mano, basicamente isso daí, tá ligado? Aí, mano, a bike do Vini aqui, fazer aquele bike check muito louco, isso aí só foi mais pra apresentar, tá ligado? Eu ia fazer um vídeo montando e pá, só que por fim não deu, mano, daquela pressa, tá ligado? De ver como ia ficar o bagulho, mas não deu. A bike do Vini aí, mano, tá com suspensão Zoom, né? Isso. Zoom, 203mm, se eu não me engano, por aí, né? 200mm, por aí. Aí é invertida, com cubo de 20, cubo que é esse aí, sabe? Parça, mano, parece um roletado, velho. É um cubo roletado aí, o aro com a folha VMAX, e disco Estragado. 203. Aí o quadro Viking Wire, daquele antigo, tá ligado? Esse daí é o quadro que eu acho, na minha opinião, mais top, né, mano? Que é o Viking embaixo. Pé de vela Truvative, esse daí, ó. Tá bem estragado. Mas pé de vela é top, mano. Pedalzinho GTS, aí o selinho dele. O cara mandou fazer. O cara que fez, ó. O bagulho tá todo zoado. Tá no zero bala. A abraçadeira GTS. Aro traseiro também VMAX. E como que é esse daí? O Easy? Parça, mano, eu pensava que era também, mas nem é, velho. Não. Mano, eu esqueci, tá ali o nome, mãe. Supero. Supere? Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Cubo Supero. Acho que eu não consigo. Aí Não. pista Shimano mecânica. Que era dele. Passei. Aí o câmbio Shimano Alívio, câmbiozão dele. E a mesinha azul, caixa GTS, né? Guidãozinho GTS. E uma retinha de 7 velocidades com uma manopla disso daqui é de gel, né? E Tem umas coisinhas pra fazer, mas tá boa. Da hora a bike do mano. Aí galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. É nóis. Vamos pra...